Well, we're here with Beto Verissimo in the middle of the Brazilian Amazon, except this really does not look like the Amazon is supposed to look. What happened here, Beto? We still have a forest here that, like many places in the Amazon, has been clear cut. And then after they clear cut, they raise cattle for 5 years. As the area become degraded, they left behind. And after some time, looks like a very, very degraded land here. It's like a wasteland, basically. Yeah. Does this serve for anything? Does this have any economic purpose the way it is right now? No. We have at least one area the size of Virginia like this in the Amazon region with any use at all. Can it be recovered? How long does it take? Let's say for cattle ranching production, let's say for soybean, 2 or 3 years. If you want to have a forest back, it takes 100 years to go back. A hundred years to get back to the forest the way it was for the previous, like, thousands upon thousands of years before. To this land to come back, it looks like a forest again. 100 years. 100 years. Wow. Nos últimos 50 anos, se nós tínhamos 1,5 milhão de habitantes, o Pará, passou a ter 8 milhões de habitantes. Demorou 350 anos para atingir 1,5 milhão de habitantes e só nos últimos 50 anos tivemos um acréscimo de 6,5 milhões de habitantes, fruto das políticas públicas do governo federal. Integrar a Amazônia para não entregar, homens sem terras para terras sem homens e tal. E aí, há 50 anos atrás, quando a minha cidade de Paragominas, que eu nasci, surgiu, meio século somente, o próprio governo te incentivava, te dava recursos para você desmatar a floresta e dali fazer pastagens, agricultura. Né? Então foi a colonização na pata do boi, que nós chamamos. A Lista Negra foi talvez o pingo d'água que nos permitiu chamar a sociedade para que entendesse que a cidade não podia continuar mais assim. A imagem da cidade estava afetada, a economia podia ser afetada, a nossa autoestima afetada. Né? Ninguém queria morar numa cidade que estava no SPC, por exemplo. Desde 2008, o Ministério do Meio Ambiente e depois o Ministério Público Federal começou a fazer uma pressão muito grande sobre produtores, principalmente sobre a pecuária, né, os pecuaristas. Então, através dessa pressão é que nós fomos trabalhar melhor, fomos usar a pesquisa, a ciência, para trazer conhecimentos para a nossa atividade. Eu já sentia que nós estávamos fazendo errado desde 2000, 2002, e a gente tinha um trabalho fazendo um trabalho diferente do que era o normal. Porém, para os produtores, né, para a sociedade, nós éramos considerados como loucos, porque a gente fazia diferente. E essa pressão que veio, né, tanto do Ministério do Meio Ambiente com a criação da lista, do Ministério Público Federal com o embargo à carne paraense, quando chegou essa pressão, então as pessoas ficaram sem saber o que fazer. Nós chamamos a sociedade e dissemos a ela que já havíamos desmatado mais de 30% do nosso território, município grande, município do tamanho da Bélgica, município duas vezes maior do que o Líbano, né? Já havíamos nesses 50 anos desmatado mais de 30% do nosso território e que era mais do que suficiente se agregássemos valor, tecnologia, conhecimento, inovação, verticalização na atividade econômica, se nós pudéssemos agregar mais valor à produção nesses 30%, já era suficiente para sustentar uma cidade infinitamente maior do que Paragominas. E aí, naquele momento, nós fizemos um pacto pelo desmatamento zero. So all the forest remain is going to be protected, reserved,
and we are going to just use the area that already has been clear cut. How is what you're proposing different from the zero deforestation that the Brazilian government, the federal government, is proposing right now? Two differences. One, the government talking about 2030, and I don't talk only about illegal deforestation. So even 2030, we still have deforestation by the Brazilian commitments. I'm talking about to have zero deforestation by 2020, so soon as possible, in terms of 5 years from now, and everything is be legal and illegal. Is that goal, is it radical, is it utopian? I mean, it sounds tough, right? Like, just stop all deforestation within 5 years. 5 years. No, we already have open an area here as big as California and Arizona together, and just like 4 decades. Second, the forest behind, the forest still will remain, has a lot of value, and the value has been increasing. Não, porque na época até quando foi o projeto para a gente plantar seringueira, a gente plantou sem noção de nada. Pensou, plantar uma árvore dessa para quê? A gente vai vender para quem isso aí? O que é que vai valer isso daí? Muita gente até criticou de a gente ter plantado. Não vai plantar pau, tem que plantar coisa que você vai comer amanhã ou depois. Isso aí você não sabe nem o que é que você vai acontecer com isso. Aí no final da história, quem plantou se arrependeu que plantou pouco. E quem não plantou se arrependeu porque não plantou. E a seringueira é um dos projetos, para mim, para o pequeno agricultor, melhores que existe, porque é uma floresta e dessa floresta você tira o produto sem precisar desmatar ela. Quando essa área foi aberta, tá? Quando eles fizeram o desmatamento, você não via nada de floresta, nada daqui. Enquanto tudo aqui era aberto, tudo foi desmatado. E o que a gente faz, então? Essas áreas que embaixo aqui são as áreas de APP, elas são necessárias que sejam bem cuidadas, que tenham floresta do lado delas. Então eu abandono essas áreas e eu vou trabalhar nas áreas que têm bastante aptidão. Os agricultores médios, eles têm o dinheiro para fazer o investimento necessário para fazer o que você está descrevendo? Eu acho que sim. O dinheiro não é o fator principal. Eu acho que o conhecimento, a vontade de mudar, eu acho que ela é realmente o fator principal. A discussão que hoje nos mais instiga é ter um outro padrão de ocupação. Nós precisamos mudar o padrão de ocupação da Amazônia. Nós precisamos entender que é possível produzir e conservar. E esse é, sem dúvida alguma, o grande desafio. Em 2008, nós tínhamos lá dezenas e dezenas de serrarias. Tinha atividade carvoeira enorme. Ilegal, mas gerava renda. Então, nós, hoje, em 2015, acho que já chegamos próximo a esse nível econômico de 2008. Próximo. Mas precisamos superar. Gera emprego para a região e você usa os recursos sustentáveis, recursos naturais, para gerações futuras, que é o conceito de sustentabilidade. Estamos trabalhando no Pará 2030, que é um projeto para que a gente possa trabalhar as cadeias econômicas para chegar em 2030, que são nossos próximos 15 anos, em melhores condições do que hoje. Para isso, a gente contratou uma grande consultoria internacional, a McKinsey, está trabalhando conosco na construção de uma economia sustentável a nível de Estado. Na verdade, hoje, nós não temos uma política que seja voltada para a proteção de florestas. Hoje, os maiores desmatamentos e a quantidade de desmatamentos que tem, eles não são para produção. Em qualquer lugar hoje que você for no Pará, principalmente nessas áreas mais novas, municípios de nova fronteira,
Um hectare de floresta vale entre 200 e no máximo 400 reais. Quando você desmata, ele passa a valer entre 5 e 6 mil reais. Então é uma maneira muito rápida de uma pessoa enriquecer. O local, as pessoas precisam comer, elas precisam sobreviver, é preciso haver uma economia girando em torno da comunidade. Então é preciso dar um valor econômico maior para a floresta em pé de fato, para que se tenha esse resultado de forma mais efetiva. As you move to these areas back and try to reclaim, to try to now fertilize the area, improve the soil quality and raise cattle and produce soybean and plant palm oil. And in fact, you are investing, you're developing the area and you generate jobs, you generate more growth by using much better the land. Instead of going to the new frontier, clear cut the forest and open the frontier. So it's very clear now. The zero deforestation is developing strategy. It's not only the conservation paradigm, it's a developing strategy for the region. Perceber a Amazônia sem essa bipolaridade, sem essa dicotomia. Não é nem inferno verde, nem celeiro do mundo. Não é nem almoxarifado, nem santuário. É uma região fantástica que tem uma contribuição enorme para dar para o planeta. Mas a única forma de fazê-lo de modo ético, correto, é através do próprio desenvolvimento da Amazônia.